assim, correndo. Gente, eu maquiagem. Gente, eu tô aqui, ó. Ai! Falou, oi. Gente, a gente não pode enrolar, porque a gente já tá atrasado. Já é 2h24 e a gente tem que estar na festa 3 horas, porque a gente vai levar o salgadinho. É sobre. Simples. Enfim, gente, ó, minha roupa vai ser essa blusa, um macacão muito lindo, longo, essa tiara, essas pulseiras aqui que tem duas, essas duas são de amizade e uma que a Rafa me deu. Acho que não dava pra ver, mas tudo bem. Ó, gente, eu fiz unha, fiz cabelo. Enfim, gente, eu vou trocar aqui de roupa e aí eu volto com vocês pra mostrar pra vocês. Aí depois eu vou fazer make, vou mostrar tudo pra vocês. É isso, gente, um passo mágico. Então, gente, voltei aqui, né? Eu já estou aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês no espelho, mas primeiro... Vai, vai. Que é isso? Eu quero saber o que, que é isso. É um perfume. De perfume? É. Gente, é um perfume. Minha avó me deu. Então, gente, eu vou colocar. Ó, pera. Não pode pegar no cabelo. Cadê meu... Onde tem espelho aqui, gente? Eu vou fazer na TV, meu. Pronto, gente. Vou deixar bem cheirosa, pra saber. Gente, eu tenho uma queda. Gente, eu vou colocar esta tiara. Você viu com aquele laço de bolinha? Hein? Oi? Você viu com o laço de bolinha? Nada a ver. Você não falou? De bolinha? Não. Lembra aquele caso? Que laço de bolinha. Ai, é mesmo, gente. Não vou colocar essa tiara mais não. Eu vou colocar... Não, mas não combina. Tem que ser rosa. Não conheço mesmo. Mas aquela é rosa. É roxo. Então, eu vou assim. Gente, essa blusa é muito linda. Olha isso, gente. Essa blusa aqui. Nossa, meu Deus. Eu tô mancando com a ring light com o telefone. Essa blusa, gente. Ela é muito perfeita. Eu vou colocar ela por baixo, porque ela é muito bonita. Já foi, Lu? Gente, eu vou... arrumar direitinho, né? Pronto, gente. Eu vou colocar essa sapatilha. É muito perfeita. E eu gente, eu tô me maquiando enquanto a Luiz tá trocando de roupa. Ixi, pera. Qual que? Eu vou colocar a outra. Por quê? Essa daqui ficou um pouco larga, gente. Então eu vou pegar e já volto. É sobre. Gente, coloquei. Ai, tá aqui. Se você quiser pegar, tá aqui. Gente, eu vou com essa mesmo. Agora eu vou mostrar meu look no espelho. Mas ainda não tô pronta, gente. Então eu vou arrumar. Vamos lá, gente. Bom, gente, agora eu vou me arrumar. Vou colocar aqui. Gente, eu tô aqui com o meu telefone fazendo uma maquiagem. Maquiagem. Deixa eu vou colocar lip tint. Ó. 2h30. Vamos lá, vou colocar. Ficou muito vermelho. Olha isso, gente, que eu tô fazendo merda. Gente, ela se empolga quando ela vai... Ai, que bosta. Quando ela vai passar lip tint, gente. Ela se empolga muito, né, Luana? Agora eu vou dar uma espalhada. Olha só, você tem ele? Ele é rosa. Aham. Deixa eu usar ele. Gente, olha. Meu nariz ficou parecendo que eu passei, mas eu não passei, não. Vamos dar uma espalhada. Uma espalhada? É. É uma espalhada? Vamos tirar uma foto. Pronto. Agora, gente, eu vou colocar esse batom. Ele é lindo, gente, ó. Vou colocar na parte de cima. Gente, eu vou passar esse daqui, ó, que é fixador de maquiagem. Deixa eu também, por favor. Você tem rímel? Me presta. Tá ali. Ficou lá no banheiro. Tá ali. Tá lá. Aqui. Pega. Vou passar esse rímel. E se a gente tá se emprestando maquiagem, né? É, que é sobre, né? Vai, cubo. Gente, o meu cílios é muito grande, então eu não vou passar muito, porque senão vai ficar gigante, vai ficar parecendo que eu sou adulta. Toma, vou. Onde eu vou? Ai, tá ali. Toma. Olha o tamanho do meu cílios. Se eu passar mais, eu fico
parecendo a minha tia de educação física. Passei. Coloca, deixa eu te colocar perfume. Pronto. Aí, gente, agora eu vou passar só um brilho labial. Né, pra ficar bem brilhosa. Nossa, gente, meu Deus. Tô falando que meu cílio é muito grande, a gente fechou o olho e empacou aqui. Eu não vou fazer delinear, porque depois da merda, eu vou pro aniversário, tá legal? Eu vou colocar uma sombra branca mesmo, só pra dar uma brilhadinha assim, ó. Meu Deus, vou que arrumar as roupas. Vou embora depois, lembra? Uhum. Gente, então eu vou me mostrar no espelho pra vocês. Gente, eu vim aqui mesmo nesse banheiro porque minha mãe tá usando o que a gente mais usa. Mas então, eu fiquei com essa tiara, essas pulseiras, fiquei com essa blusa, né? Dá pra ver, né? Essa blusa, já mostrei pra vocês. Coloquei esse macacão, que ele vai até ali com essa sapatilha. Mas, gente, então eu fiquei assim. É, né? Eu fiquei assim. Vou até gravar TikTok, gente, depois. Gente, tá? Eu fiquei assim, eu gostei muito, gente, porque meu cabelo, ele lisa muito melhor do que cacheado, né, gente? Quem concorda, põe nos comentários, se tiver ativado, né? Porque às vezes não tá, gente. Então, a gente, foi esse vídeo, né? Olha, gente, essas pulseiras. Gente, ó, eu vou explicar pra vocês. Essa daqui é de amizade com a Rafa. Essa daqui também é que ela tem a mesma, tá, gente? E essa daqui ela me deu, ó. Ela tem um coração. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E vai ter vídeo de lá na festa do meu priminho. Festinha, né, gente? Né? Grande coisa não. Mas então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal e comente se tiver os comentários abertos. Então é isso, gente. Um beijo no coração de vocês. Falou, mamãe. Oi.